No que eu estava a pensar? Seria mais fácil se largasse. Ah, vá lá. Dá-lhe um intervalo. Já não se fazem como antigamente. Merda! O que mais pode acontecer? Espero que este se aguente. Está cansado de trepar merdas. Isso não é bom sinal. Vamos nós. Vão para ali!
retirada! Ele está vivo! Vamos a isto! Imobilizem-no! Não há sinal dele. Pronto. Não podes ganhar! Bolas! Vou pegar com o dedista! Retirada! Corro! Estás acabado! Imobilizem-no! Espera, consigo subir até lá acima? Vai-me em sangue ou sai daqui. A merda está frio.
Emma, call us such a top some chit. Shepherds are like you. Come on, the top word. Come for you, keeper. Kadiche, Kira Jurumbu lega di cheo mare. Kira Mashi was so de chambore. Quanto tempo estive inconsciente? Já. Tom, Tom. Obrigado. Dê-te um gosto. Não, isso já chega. Desculpa, eu não percebo. Yalang. O quê? Yalang. Obrigado. Já, quero devo ir bem. Já, show. Shepherd, quero um good deixa. Show. Com quero um de que deixa é good deixa. Onde é que eu estou? Show. Nenhum de show.